Thank you.
Senhoras e senhores do Show Livre, muito boa tarde, boa noite, bom dia pra vocês. Esse é o Unidos do... Swinger! Convidando todo mundo a curtir esse carnaval com a gente, carnaval jazz, primeiro e único carnaval jazz nesse jeito. Tão especial, tão tradicional e tão inovador ao mesmo tempo. A gente vai fazer agora uma canção autoral chamada Boogaloo. Buga, buga, buga! Estar aqui mesmo. Acostumamos ensaiar toda a terça embaixo do vão livre do MASP, onde muitos malucos se encontram nessa bonita cidade. Hoje é nosso último ensaio também, à noite, depois daqui, todo mundo pronto, né? Sim. É, lógico. Último ensaio antes de nossa saída de carnaval, que vai ser na próxima segunda, 12 de fevereiro. Yeah. É? Unidos do... Sim! E agora sim, vamos fazer um encontro. Horário e local. Praça Dom José Gaspar, 13 horas. Todo mundo lá vai ter dançarinos, pessoal do circo que faz parte também do nosso coletivo.
E, bom, muitos malucos como nós. Thank you.
Thank you.
Essa com vocês foi Manga com Leite, composição autoral coletiva do Unidos do Swing, e a gente apresentou ela no, como tema de Carnaval Jazz 2018, nosso jazz enredo. E a gente vai fazer 2017, desculpa, 2017. E agora 2018 a gente está lançando esse tema novo, que é o Mississippi Tietê, e a gente vai apresentar agora. Lançamento, hein? Estreia mundial. Estreia mundial. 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 Universal.
Gente, a gente vai se te pedir com uma musiquinha de enterro, de despedida. Despedida, né? Não. Uma música espiritual. Sou eu que vou cantar, não. Vamos lá. Valeu, galera do Show Livre. Valeu, Clemente. Valeu, equipe. Valeu, Unidos do Swing. Valeu, dançarinos. Vamos que vamos. Última. Com vocês, St. James Infirmary. Thank you.
Sean.